principais sistemas hidráulicos e de orientação para a acoplagem. Foram acionadas. Certo, agora encontrei a sala de controle do BQ. O cabo umbilical foi removido. Já era. O quê? Espera. Acho que posso usar o dispositivo de manutenção. Se eu achar um traje espacial, ainda posso chegar aí. Tenha cuidado, Ripley. Isso deve funcionar. Plataforma de manutenção. É isso.
deixa passar por aqui.
Thank you.